Carlinhos Arauá. Autorizado Carlinhos Arauá para pintar o segundo, bateu direto. Espetacular, Raul. O Raul meteu para a linha de lado, meu querido. Carlinhos Arauá para chuveirar essa bola na área. Levantou no segundo andar para Baby. Levantou de cabeça, subiu, Raul. Primeira chegada do Olímpico. Raul mostrou tranquilidade e facilidade ali, Bebeto Oliveira. Cabeceada do Baby. Rocinha Rio de Janeiro, tá com a gente. Olha aí! Goleirão Raul atento. Após o chute, goleirão Raul catou firme. O William tentou no camiseta número 9, o Neto Oliveira. Lá vem o Neto! Saiu antes! Goleirão Raul. O Raul tá espertão aí! O camiseta número 10, que era o Matheus Felipe, voltou pra Matheus Carioca. Levantou, voltou de cabeça! Sai nos braços do goleiro Raul. É, o Olímpico vai ter que ir pra cima. Eu pego uma goleada, meu amigo Telmato. E vem o Olímpico! Sai o goleiro Raul! Catando firme. Bota pra frente. Tentou chegar. Raul sai catando firme. Abraço para o nosso amigo China em São Paulo e Valdevan Novento, nosso deputado federal. Aqui saiu o goleirão. Saiu, trabalhou. Por enquanto Carlinhos Arauá toca a bola, lançamento feito. Saiu o goleirão Raul catando firme. São 31 da primeira etapa. Franciele disse, já já o Olímpico vira.